Nem sempre esse barulho que está fazendo vai ser a parte de baixo. Entendeu? Carro aí, ó, com junta queimada, funcionando apenas 2 cilindros e fazendo forte barulho. Vou estar retirando o cabeçote e mostrando pra vocês aí. Então aí, rapaziada, cabeçote retirado. Como eu falei aí, ó, queimou a junta para cilindro aí, faz aquele barulho aí. E aí dá... A gente pode até pensar que é a parte de baixo, mas não é. Às vezes quando queima a junta aí, ó, esses motores aqui AP, eles fazem esse barulho mesmo. Aí, ó, o cabeçote retirado. Aqui, ó, na parte que a junta queimou, fica a marca aí. O carro tava funcionando 2 cilindros só. No cilindro aqui que tava queimado, tá fazendo aquele barulhão lá. Entendeu? Eu vou mandar o cabeçote para retífica. Aparentemente vai ter soldas. E aí quando estiver funcionando aí, mostro pra vocês. Junta do cabeçote no lugar. Agora pôr o cabeçote aí pra tá funcionando. Então, rapaziada, cabeçote totalmente retificado aí, ó. Tudo certinho. Vou estar montando agora e mostrando pra vocês. Tá aí, rapaziada. Funcionando aí em perfeito estado. Beleza? Foi feita ali também a limpeza do sistema de arrefecimento. Vou estar acelerando aqui, mostrando o barulho pra vocês. Dá total mudança aí, beleza? Aí, ó, carro perfeito funcionamento. Motor AP 1.8 aí. Mais um finalizado, graças a Deus. Tamo junto. Aí, galera, quem gostou aí, se inscreva no canal e deixa o like aí, beleza? Pra fortalecer o canal aqui. É nóis.